Agora eu tô fodido, eu tô no jeito de uma parada. E aí tem uma bala pro vagabundo. E quanto mais eu rezo, mais um coração me aparece. Água. Tem banho, não? Onde é que compra esse cigarro aqui? Você no caixa. Em qualquer caixa? Não tem que ser um caixa especial? Não, no caixa de cigarro. E onde é o caixa de cigarro? Aí você se vira. Aí eu me viro. Hi, is here a cigarette cashier? I need to buy cigarettes. All right. Just tell me now. Anyone, two will get one also. So